Não é só o evangelho. Todo mundo pensa que é, eu vou ter que deixar de fazer tudo. Só que não entende, meu Deus, eu acho tão difícil largar tudo que me prende. Deus está dizendo, sabe por que é difícil largar? Porque a tua mão está vazia. Quer largar o pecado? Começa a fazer a obra. Quer largar o erro? Começa a fazer o acerto. Então, porque se você não fazer isso aí, perfeito, você fica vulnerável. Eu quero ser a sua. E outra, tem gente que pensa assim, não, eu só vou fazer a obra de Deus. Para mim fazer a obra de Deus, eu tenho que largar aqui um cigarro primeiro. Para mim fazer a obra de Deus, eu tenho que largar isso aqui primeiro. Não faz nunca. Você tem que falar, Deus, eu quero fazer a obra, eu vou fazer a obra. E se tu és o Deus da verdade, então o Senhor vai me libertar. E eu vou fazer a obra de Deus assim. E Deus vai ver que quanto mais eu me encho do Espírito Santo, mais o pecado, as impurezas, as sujeiras vão saindo. Pega um copo, pegue um copo de café e coloca debaixo de uma bica aberta, que a água vai entrar e o café vai sair. Você é um vaso na mão de Deus. Quando Ele derramar o óleo, o azeite sobre o teu vaso, as impurezas, tudo que estava lá dentro, é obrigado a sair. Deus está mandando eu dizer, seja cheio do Espírito Santo, não vos embriaguei do vinho que é contenda, mas enchei-vos do Espírito. Eu acho que o momento agora, não é você ficar no espelho anotando as suas falhas. Olha, eu peco nisso, eu erro nisso, eu sou crique nisso, eu sou isso, eu sou isso, eu sou isso, eu sou isso. É isso que o diabo quer. Pastor, mas se eu for fraco, como é que eu vou fazer a obra? Igual Paulo, foi me posto um espinho na carne para que eu não viesse ficar soberbo. Mas o poder dele se aperfeiçoa na minha fraqueza. Quando eu penso que estou fraco, é que eu estou forte. Incomodado, orei 3 vezes ao Senhor para arrancar esse espinho. E sabe qual foi a resposta dele? Não vou arrancar não, a minha graça te basta. Sabe o que é graça? Favor imerecido. Eu quero que você se sinta, Paulo, como alguém que não merece, mas eu faço. Para quê? Para tu nunca ficar soberbo. Sabe o que Deus vai fazer com você? Tudo que vem de Deus nos constrange. Você vai entrar num carro que alguém vai dizer assim, ó, teu carro é lindo, e tu vai dizer, eu não merecia não, mas Deus é tão fiel. Alguém vai olhar para o teu casamento e vai dizer, que casamento top, e você vai dizer, eu não merecia não, mas Deus é muito bom comigo. Alguém vai ver o teu ministério crescer. Alabarabaxandarabacanda. Aí alguém vai dizer, o que esse garoto tem? 1 mês em Niterói, não precisa levar famoso, a igreja está lotada, tem gente que não está nem sentado. O que que ele tem? Ele merece? Merece nada. É graça, misericórdia, é poder, se aperfeiçoando na fraqueza. O Espírito sobre a carne. Agora, quem não tem o Espírito Santo é soberbo.